Mais uma semana convosco, mais um programa a ordenar a vida, mais um tema evangélico para rezarmos os exercícios espirituais de Santo Inácio. É com muita alegria que, meus queridos amigos e irmãs e irmãos, que estou convosco para partilhar este caminho espiritual, esta maneira de rezar ordenando a vida, como nos diz Inácio de Loyola, que os exercícios espirituais são para ordenar a vida. Então vamos caminhando semana após semana, um tema, outro tema, um texto, outro texto. Agora estamos em plena segunda semana dos exercícios espirituais e a segunda semana dos exercícios coloca-nos também a rezar a vida oculta de Jesus. Vamos continuar com mais um mistério da vida oculta hoje, para nos irmos apropriando desta vida oculta ao longo de 30 anos, que precisamos de ir lá de vez em quando para aprender o jeito de Jesus de Nazaré de viver os mistérios desta vida oculta. São 30 anos de vida oculta, comparados com os 3 anos de vida pública e comparados com os 3 dias da paixão, da agonia, da ceia, da agonia e da ressurreição. 33, que diferença! Então também a vida oculta, com alguns dos seus mistérios da infância, que sobretudo São Lucas registra, são escola de vida, escola de simplicidade, de humildade, de pobreza, escola para aprendermos um bocadinho mais e ter o desejo de imitar este Jesus. Hoje vamos rezar a perda e o encontro no templo. Não foi Nossa Senhora e São José que o perderam. Foi o menino que quis ficar em Jerusalém. Foi uma decisão própria deste Jesus com 12 anos. E ele vai explicar porquê. Vai dizer porque se tinha de ocupar das coisas do Pai. É verdade que provoca em José e em Maria, e se calhar noutros membros da família que sabem depois da notícia, uma perplexidade, um sofrimento. Foram dias difíceis para Nossa Senhora. Perder um filho é sempre difícil. Perder uma criança no meio de uma peregrinação, numa multidão, é sempre difícil. Andaram angustiados à procura dele, o que é natural. E, sobretudo, sabendo que este filho era de Deus e perdê-lo era uma responsabilidade tremenda. O jeito de peregrinar dos judeus não era como o nosso. Hoje, o grupo das mulheres ia junto e depois ia ao grupo dos homens. Então, saíam da cidade de Jerusalém, depois da peregrinação feita, das ofertas feitas, dos holocaustos realizados, das orações, dos salmos, de tudo isso que compunha a peregrinação ao templo, que enchia-os de gozo espiritual, partiram. Nossa Senhora dá-se conta que o menino não vai com ela. Pensará, olha, se calhar José tomou conta dele. José faz o mesmo, ou pensou o mesmo. Mas chegados à noite, depois de um dia de caminhada, dão conta de que o menino não está. Foi um tormento. Foi uma noite difícil. Foi uma noite de, se calhar, sem dormir. E no dia seguinte voltam, regressam a Jerusalém, mais um dia de caminhada, mais uma noite aflita, e ao terceiro dia
vão encontrá-lo, depois de o procurarem muito, vão encontrá-lo no templo entre os doutores. Há autores, estudiosos de exegese, que põem muitas interrogações acerca deste mistério. Se teria sido mesmo assim? Se não teria sido Lucas a compor a cena? O que importa é que para nós ela traz um ensinamento. O que importa é perceber que há aqui uma lição. O que importa é aprender a lição que Lucas nos quer dar. O menino que fica em Jerusalém não se perde, ele fica. E fica determinadamente. E fica porque quer. E fica porque está em causa. Ele vai dizer, quando Maria e José chegam ao templo e o encontram no meio dos doutores, deviam ter ficado perplexos. Talvez esperassem um pedaço para ouvir a conversa, as respostas cheias de sabedoria. Nunca se tinham apercebido que aquele menino tinha tanta sabedoria dentro dele. Ele era a sabedoria divina. Ele era o tesouro dessa sabedoria, porque ele era o Verbo do Pai. É isto que se Lucas nos quer dizer. Aquela sabedoria não nasceu naquele dia, no coração daquele Jesus. Com 12 anos, ele toma consciência da sua missão, toma consciência da sua maioridade, se quiserem, toma consciência do lugar que ele vai ocupar na salvação, na redenção. Toma consciência de que é filho de Deus. E o pai mais tarde vai dizer isso no dia do batismo. E agora, no meio dos doutores, a discutir, ele refala com sabedoria. Não podia ser de outro modo, ele é a sabedoria divina. Ele tem em si toda a ciência. Ele é Verbo do Pai, é a palavra. Maria e José, apesar de tudo, perguntam-lhe: então não sabias que teu pai e eu, teu pai São José e eu, andávamos à tua procura? Que andamos aflitos, atormentados, que andamos angustiados e que te procurávamos? E Jesus responde: e vós não sabias que me tenho de ocupar das coisas do Pai? E vós não sabias que eu não sou vosso? Sou do Pai, vim cumprir a missão que o Pai me confiou, vim para realizar o projeto de salvação e de graça, vim com esta... A obra não é minha, mas do Pai, há de dizer mais tarde, e há de dizer até que o meu alimento é fazer a vontade do Pai. E aos 12 anos, como que guarda distância. O texto diz que volta para Nazaré e ele-lhes submisso, ele-lhes obediente. Volta para Nazaré e continua com a vida habitual do carpinteiro, do filho do carpinteiro, ajudando José, aprendendo com ele, vivendo a vida de Nazaré, mas marca aqui uma distância. Eu sou vosso, mas eu sou primeiro do Pai. Eu sou vosso, quero continuar a obedecer-vos, mas eu vim para cumprir a vontade do Pai e para me ocupar dos interesses do Pai. Então Jesus nos dá aqui uma lição maravilhosa, lição que Inácio gosta que a gente medite, é para o conhecimento interno de Nosso Senhor Jesus Cristo. Conhecimento interno do que Ele é por dentro, do que é o seu coração, do que é a sua inteligência, do que é a sua personalidade, do que é, a partir desta palavra, eu tenho que me ocupar das coisas do Pai. Foi para isso que eu vim. Então, esta frase nos lança para um conhecimento interno maior, mais profundo, mais radical de Jesus, da sua pessoa, da sua personalidade. E é isto que nos encanta, conhecê-lo por dentro.
para mais o amar, mais o servir, mais o imitar, sermos mais à semelhança dele, sermos mais dele, conhecimento interno. É isto que importa, é este desejo íntimo. E vós não sabias que me tenho de ocupar das coisas do Pai. Aos 12 anos dei ao Pai o seu encanto. Aos 12 anos dei ao Pai o seu tesouro. Já aos 12 anos dei ao Pai a lâmina de fundo da sua existência. Aos 12 anos dei ao Pai que se apodera do seu coração e Jesus se dá plenamente ao Pai e à missão que o Pai lhe confiou. Quem dera que tomássemos este exemplo para a nossa vida. Quem dera que cada um de nós, cada batizado, cada cristão, cada cristã, se desse, se entregasse, percebesse que é esta riqueza que é o melhor da vida. O Pai, o amor do Pai, a vontade do Pai. Aprendamos com Jesus a estar centrados no Pai. Aprendamos com Ele a viver o amor do Pai, aprendamos com Jesus a ser do Pai. O Pai é um Deus amor, o Pai não é um juiz, não é um carrasco, não é um Deus polícia, não é um Deus máquina, não é um Deus bonacheirão, é um Pai de amor, é um Pai de ternura, é um Pai de encanto. Aprendamos com este Pai. Este desejo profundo de nos abrirmos a Ele e com Jesus ocupar-nos nós dos interesses, das coisas, da missão, da obra que o Pai quer realizar no mundo. Com Jesus e em Jesus temos este apelo. E o ficar no templo foi para isto, para marcar a distância e para nos ensinar que o Pai é que tem que ser o tesouro da nossa vida e a vontade do Pai tem que ser o nosso paraíso. Centrados no Pai a fazer a sua vontade, imitamos Jesus e somos cada vez mais homens e mulheres identificados com Ele. Já fizemos referência que são 30 anos de vida oculta, mas era bom cairmos na conta que em 30 anos de vida oculta, a única frase dita por Jesus, ou pelo menos registada pelos evangelistas, é esta. Não aparece outra em nenhum dos evangelistas. É, de facto, uma vida oculta até pela dimensão da palavra estar silenciosa. A única frase em 30 anos é esta. Vós não sabias que me tenho de ocupar das coisas do Pai? E parece que depois fecha o livro e não diz mais nada. Fecha a boca e não diz mais nada. Fecha o coração e não diz mais nada. Em 30 anos é a única frase. Que mistério insondável. A primeira e única frase ao longo de 30 anos de vida é para falar do Pai, do amor do Pai, das coisas do Pai, dos interesses do Pai, da sua paixão pelo Pai. Como Jesus nos dá uma lição tão grande, tão extraordinária, tão rica, tão maravilhosa. É isto que Ele quer, pôr-nos em comunhão com o Pai. É isto que Ele deseja, que vivamos com Ele o amor do Pai. É isto que Ele nos ensina hoje. Também nós, cristãos, também nós, batizados, casados ou solteiros, pais ou mãe de família, doutor ou analfabeto, temos que ser pessoas, cristãos, filhos, filhas, que nos ocupamos do Pai, das coisas do Pai. Descobrir cada vez mais o Pai é na grande vocação cristã. Descobrir cada vez mais que o Pai é um Deus de amor, um Deus de misericórdia, um Deus amigo dos homens, descobri cada vez mais que a nossa vocação terá que ser sempre um crescendo a fazer a vontade do Pai, a amar o Pai, a viver para o Pai, a saber dizer Pai Nosso,
a saber confiar neste Pai, a viver ao jeito de Jesus. Nós somos filhos no Filho. Ele é o Filho por excelência. Nós somos filhos no Filho e, portanto, o que importa é imitar este Jesus, o primogênito. Ele era filho unigênito, filho único. E pelo poder da sua encarnação e depois da sua vida, da sua morte e ressurreição, ficou a ser o primogênito de muitos irmãos. E o que importa é olhar para ele como filho primeiro, para o imitar, para ser como ele, para viver ao jeito dele. E o jeito dele é o de um filho centrado no Pai, num filho que ama o Pai, num filho que faz a vontade do Pai, num filho que não deseja outra coisa senão cumprir o desígnio de salvação do Pai, a missão que o Pai lhe confiou. A maioria dos cristãos, se calhar, não pensa nisto. Trabalha, casa-se, vai ao cinema, vê televisão, come, bebe. Talvez até trabalhe na paróquia e talvez até procure viver uma vida apostólica, mas não está numa abertura ao mistério da palavra e ao mistério do amor do Pai, num desejo de acertar com esse Pai, com esse amor, sempre, sempre. Então é isto que este texto coloca diante de nós, que esta perda e encontro no templo deve fazer brotar dentro de nós a paixão pelo Pai, o desejo de o amar, numa confiança muito grande. O Pai é um Deus de amor, num abandono filial. Jesus mais tarde há de dizer, este Jesus que hoje, perdido no templo, com os doutores, responde desta maneira a Maria e José, é aquilo que mais tarde vai dizer, porque vos preocupais, o Pai cuidará de vós. Olhai os lírios do campo, olhai as aves do céu, o Pai vos ama, cuidará de vós. É aquele Jesus que mais tarde há de dizer, vós sois maus, mas sabeis oferecer coisas boas aos vossos filhos, quanto mais o Pai do céu dará o Espírito Santo àqueles que o amam. Então é este desejo de nos darmos este Pai, de vivermos este mistério que constitui a nossa própria vida. Filhos que confiam, filhos que se entregam, filhos que sabem e compreendem cada vez mais o amor louco que o Pai nos tem, um amor apaixonado. Filhos que não querem outra coisa senão fazer da vontade do Pai o seu alimento. Que Maria e José, que ouviram esta resposta e que a assumiram, o Evangelho diz que Nossa Senhora não entendeu tudo e que foi ponderar no seu coração. É o que nós precisamos de fazer, ponderar no coração a resposta de Jesus, ponderar no coração a atitude deste Jesus, 12 anos, um rapazito, mas centrado no Pai, fazendo do Pai o seu tudo, a lâmina de fundo da sua existência. Então é esta riqueza que precisamos de meditar, de aprofundar, para, imitando Jesus, a sermos filhos no Filho. Como vai a nossa disponibilidade para fazer a vontade do Pai? Como vai o nosso interesse pelo reino e pela missão que o Pai nos confiou? Algumas pessoas nem sabem que têm uma missão dada pelo Pai, nem se preocupam em buscar na oração, em discernimento, a vontade de Deus. Então, aprender com Jesus, com 12 anos, ele já nos ensina maravilhas. Com 12 anos, ele já coloca no nosso coração o tesouro, que é o Pai. Foi ele que nos deu o seu Pai para nosso Pai, passando pela morte e pela ressurreição,
Foi ele que nos ensinou a rezar ao Pai. Foi ele que nos disse: o Pai vos ama. Por isso eu não peço por vós, porque o Pai vos ama. Anda tanta gente agitada, preocupada, assustada, amedrontada, angustiada, chorosa, a perder a paz e a saúde, porque não se lança no amor do Pai e não confia no Pai e não se entrega a este amor do Pai. Deixar que o Pai nos pegue ao colo, deixar que o Pai cuide de nós, confiar nessa paternidade divina, confiar que o Pai nos ama, sabe o nosso nome, sabe quem somos, cuida de nós, como reza o Salmo 138, o Pai nos ama, o Pai cuida de nós, o Pai vela por nós, o Pai sabe quando me sento e me levanto, sobre mim repousa a sua mão. Quando eu era gerado em embrião no seio da minha mãe, já o Paizinho do céu pensava em mim. Por isso São Paulo há de dizer daquela maneira tão maravilhosa no começo da carta aos Efésios: bendito seja Deus e Pai do nosso Senhor Jesus Cristo, que do alto do céu nos abençoou com todas as bênçãos espirituais e antes do mundo ser mundo já pensava em nós. Como o Pai nos ama, deixemo-nos amar por Ele. Eu encontro muita gente que perde muito tempo a pensar no amor que tem a Deus. E o mais importante é pensar no amor que Deus nos tem. É isso o mais importante. É isso o mais importante, pensar no amor que Deus me tem. Pensar nesse amor louco e apaixonado de Deus por mim. E entrar no mistério desse amor, por mim, por cada um de nós, por si, meu caro amigo, minha cara irmã que me está a ouvir, esse António, esse José, essa Maria, essa Isabel que estão aqui a olhar a televisão e a ver-me sentado neste sofá, nesta sala, na casa de retiros de Santo Inácio, em Colares, no rodízio. É, o que importa é este Pai. É sermos filhos que amam, filhos que confiam. E com Jesus também nós dizemos: eu só me preocupo com as coisas do Pai, eu só quero fazer a vontade do Pai. Eu confio nesse amor, eu entrego-me a esse amor. É espantoso como aos 12 anos Jesus já marca esta posição e como em 30 anos de vida só tem esta frase. O Evangelho só registra esta frase para nos abrir os horizontes da alma e para nos fazer perceber que aqui está o essencial, que aqui está a riqueza máxima da vida e que é para aqui que se deve encaminhar a nossa existência, o nosso pensar, o nosso agir, o nosso querer, a nossa vontade, o nosso coração para o Pai. Centrados no Pai, filhos ao jeito de Jesus, amando o Pai, já que o Pai nos ama, e já que Ele é louco de amor por nós, sermos loucos de confiança, loucos de entrega e de generosidade, loucos no sentido de apaixonadamente não querermos outra coisa. Então é isto que Jesus nos quer ensinar nesta perda e encontro. E se nem tudo entendemos bem, o que é natural, façamos como Nossa Senhora. Vamos ponderar no coração, vamos dar voltas ao coração, vamos rezar, vamos meditar, vamos... Ela não entendeu, não percebeu tudo, mas não foi desabafar, não foi lamentar-se, não foi carpir lágrimas, foi meditar no seu coração. Dar voltas, voltas para amar mais, voltas para perceber melhor, dar voltas no coração, ponderar, meditar, que a Senhora nos ajude a descobrir em Jesus o Filho do Pai Eterno e a
e que nos ajuda a lançar-nos no amor do Pai, num desejo grande do amar e do servir. E agora vou-vos dar a bênção em nome de Deus, para que o Pai e o amor da Trindade se tornem cada vez mais o tesouro da nossa vida. É o que eu desejo para todos. Que sejamos todos, eu e vós, vós e eu, cada um que me está a ouvir, e através de vós, os outros que vivem na vossa casa, ou trabalham convosco, ou são vossos amigos, ou trabalham na mesma paróquia, que todos saibamos descobrir o Pai e nos lançarmos no amor dele. Que a bênção de Deus Todo-Poderoso, Pai, Filho e Espírito Santo, desça sobre vós e convosco permaneça para sempre. Desejo a todos uma boa semana. Estamos a continuar estas meditações com o desejo de nos apropriarmos dos mistérios de Jesus, de cada vez o conhecer melhor, para mais o seguir e mais o amar e mais o imitar. É isso que importa na vida cristã, é isso que nos interessa. Trabalhar os nossos corações, pedir ao Espírito Santo que nos trabalhe por dentro. Que ao longo desta semana cada um de vós possa rezar este mistério da perda de um encontro com estas facetas que eu disse e outras que porventura o Espírito Santo dirá muito melhor que eu dentro de cada um de vós, as maravilhas que ele tem para dizer. Mas apropriar-se deste mistério para melhor o viver e melhor o amar. Até para a semana, se Deus quiser, desejo-vos uma semana muito boa, que o Senhor vos ajude a viver este desejo, ocupar-se das coisas do Pai, viver para o Pai e para o seu amor.